Meu nome é Isabela de Oliveira Lucy, eu sou docente do Departamento de Terapia Ocupacional da UFSCar e faço parte da equipe do NUMI Ecosol, que é o Núcleo Multidisciplinar e Integrado de Estudos, Formação e Intervenção em Economia Solidária da UFSCar. No Departamento de Terapia Ocupacional, eu faço parte do Laboratório de Pesquisa em Saúde Mental e Terapia Ocupacional. E no âmbito desses dois grupos, do laboratório e do NUMI Ecosol, eu desenvolvo alguns projetos de extensão e pesquisa que tem como temática principal a inclusão social pelo trabalho na perspectiva da economia solidária. As atividades de extensão, elas estão direcionadas a algumas populações específicas, por exemplo, pessoas que têm transtornos mentais, pessoas que fazem uso abusivo de álcool e outras drogas, pessoas que se encontram em situação de rua e adolescentes e jovens que estão passando por um período de cumprimento de medidas socioeducativas em meio aberto. No âmbito dessas atividades de extensão, várias questões foram surgindo, principalmente em relação ao empreendimento econômico solidário que nós incubamos, que é o Recriarte, e ele é constituído por pessoas que têm transtorno mental. Na verdade, as questões que foram surgindo são relacionadas às fragilidades e às potencialidades desses empreendimentos econômicos solidários. Não só aqui, né, em termos mais regionais, por exemplo, no estado de São Paulo, mas também em termos nacionais, né, no território, em todo o território brasileiro, porque existe um movimento hoje de saúde mental e economia solidária, e desse movimento, como processo desse movimento, surgiram vários empreendimentos econômicos solidários ou vários grupos que trabalham nessa perspectiva da inclusão social pelo trabalho e que trazem questões que demonstram algumas fragilidades nesses grupos. Então, nós fomos estudar esses grupos. Durante o desenvolvimento das nossas atividades junto a estes grupos, algumas perguntas de pesquisas vão surgindo, mas particularmente algumas questões, né, relacionadas à sustentabilidade dos grupos, principalmente aqueles que contam com pessoas que apresentam transtornos mentais. E nós acabamos de desenvolver uma pesquisa de mestrado, na qual a gente estudou o cadastro dos empreendimentos econômicos solidários realizado em todo o território nacional pela SENAIS, que é a Secretaria Nacional de Economia Solidária, e nesse cadastro nós conseguimos identificar 140 grupos no Brasil com esse perfil, né, constituído por pessoas que têm transtorno mental ou, ali no caso, também pessoas que fazem uso abusivo de álcool ou outras drogas, né? Eles estão caracterizados dentro, são grupos constituídos por essas duas populações. E o que a gente pôde perceber é que, nesse estudo particularmente, é que as fragilidades apresentadas por esses empreendimentos, principalmente relacionadas à sustentabilidade do grupo e à geração de renda, né, compatível com as necessidades das pessoas, elas não são particulares desses grupos, como era a nossa hipótese, né? Então, a nossa hipótese era que essa era uma particularidade dos empreendimentos econômicos solidários do campo da saúde mental. E o estudo revelou que não, né, que essa é uma fragilidade dos empreendimentos de economia solidária, de forma geral no país.